Oi, estou de volta aqui no Vegflix e hoje eu vou falar sobre como você se virar em viagens. Primeira dica! Gente, se você vai viajar para um lugar, faz favor de pesquisar no Google, no nosso oráculo Mor, sobre o lugar, quais os restaurantes que tem. Agora na lua de mel mesmo, que eu fui pra Itacaré, que eu fui pra Barra Grande, antes de ir... Calma, aqui tem uma pessoa. Olha, oi, pessoa da mamãe. Oi, pessoinha. A primeira coisa que eu fiz foi pesquisar no Google sobre restaurantes e locais pra comer, mercados pra comprar comida. E aí deu super certo. Antes de ir pra cada lugar que a gente tava indo, eu já sabia onde eu pararia pra comer. Foi muito mais fácil, então faz isso. Pesquisa no Google, não dá bobeira, não vacila. E procura restaurante, que sempre vai ter alguém que já foi e já quebrou a cara. Ou alguém que já foi e descobriu um restaurante muito bom. Então vale muito a pena. Segunda dica! Gente, o que mais existe nesse YouTube que Deus nos deu é vídeo de gente fazendo vlog de viagens. Inclusive, eu tenho Bora Veganizar Viagem com Fernandinha lá no meu canal. E eu acho que vale a pena, tipo, você procurar vídeo de pessoas veganas que já foram, já viajaram e já tiveram opções, entendeu? Tem vários canais aqui, se vocês quiserem. Eu posso deixar aqui nos comentários, me perguntem, que eu respondo deixando aqui tudinho pra vocês. Porque tem muita gente legal no YouTube vegana que faz vlog de viagem. Não só Bora Veganizar, existem mais. E acho que vale a pena, porque você vê a experiência da pessoa, você vê a comida de perto que a pessoa filma. Então acho que é uma dica muito legal. Terceira dica! Gente, se programa, né, cara? Se programa. Por exemplo, se a gente vai pra uma praia perto da cidade onde a gente mora, ou então é um interior que não vai ter nada pra gente comer, então se programa, veja a quantidade de dias que você vai ficar, o que você tem que levar. Se programa mesmo pra você não ser o ET da turma, porque normalmente quando a gente viaja, a gente é minoria, né? Oi, bebeta. A gente é minoria, então a gente que tem que se antecipar, né? Vamos combinar. E outra, não precisa você levar vários industrializados, entendeu? Pega uma receita fácil de bolinho pra você fazer, faz uma pastinha, romos, leva veggie pra passar no pão, que é uma coisa muito simples e você vai impressionar seus amigos de tão igual que é. Aqui em casa mesmo, tipo, todo mundo fica passado com o gosto da veggie. E você pode levar, fazer queijinhos, levar pastas, que eu já disse, né? Pra passar no pão de café da manhã. Leva seu almocinho, já leva seu, sei lá, falafel, feijão, arroz. Você faz no lugar que todo mundo come arroz, não é mesmo? Se tiver churrasco, leva teus espetinhos já feitos, com legumes, tofu, sojinha, se for o caso. Eu sempre me programo, eu sempre levo e a minha comida sempre acaba antes. Ou seja, leva em dobro, porque todo mundo vai querer experimentar e você vai ficar assim. Enfim, se programe. Sempre pra levar comida de casa. Se for o caso de achar lá, você compra, se diverte e come. Mas já se garante e leva de casa. Quinta! É quinta dica? Eu não lembro. Mas eu acho que é. Quinta dica pra você se livrar... Se livrar não. Quinta dica pra você se virar em viagem é o seguinte, gente. O que eu mais falo nessa vida é... Tenha amor nesse coraçãozinho aí. Entendeu? E haja sempre com amor. Tenha paciência com as outras pessoas. Sério mesmo. As pessoas não conhecem. Às vezes as pessoas agem por ignorância mesmo, de não saber. Ficam perguntando e tal. E elas não podem lhe ajudar porque não sabem. Então explique. Chegue num restaurante e diga: moço, bata um papo aqui, ó. Moço, eu sou vegana, não consumo nada de origem animal. Será que você poderia me ajudar? Explique a ele que você também não come nem peixe, e nem um ovinho, e nem nada. Sério, sério. Já aconteceu comigo o seguinte, de eu ir para um aniversário de um tio meu num restaurante italiano que não tinha nada para eu comer, nada, zero. E aí, eu conversando com o maître e tudo, e ele desenrolou lá uma comida pra mim, um espaguete que não tinha ovo, com legumes e cogumelos e não sei o quê. Gente, ficou surreal, surreal. Resultado, todo mundo quis comer do meu. Inclusive, todo mundo falou que o meu tava muito mais gostoso do que os outros pratos. Então, olha aí que exemplo maravilhoso, né?
isso não aconteceu só essa vez, acontecem várias vezes. É só você estar disposto a conversar, já não ir impaciente, sabe? O que eu percebo muito é que quando eu saio, as pessoas se incomodam mais com o que eu vou comer do que eu mesma. Se é que isso é possível, então... Tenham paciência, ajam com amor, tenham tato pra lidar com esse tipo de situação. E não desistam, tá? Última coisa, se não tiver o que comer num restaurante, cara, pede uma bebidinha, entendeu? Um suquinho, se você não bebe. E fica sem comer, pede a velha batata frita, não vai morrer porque vai ficar uma refeição. Chega em casa, come. Não é mesmo? Sem drama, sem mimimi. E é isso. Se você tem mais alguma dica pra me dar de viagens, deixa aqui nos comentários, por favor, que eu quero muito saber. Outra coisa, eu quero saber quem fez aí a receita da cartola que eu fiz, hein? Tô toda pra saber se vocês fizeram. Se vocês têm sugestões de mais receitas ou de outro tema que eu possa fazer aqui, deixa aqui nos comentários embaixo, me segue nas redes sociais, se inscreve aqui no canal do Vegflix, porque toda semana tem 2 vídeos novos e você não pode perder, porque é muito material bom. Muita galera legal. E semana que vem tem vídeo de Lari, então fiquem ligados, se inscrevam para serem avisados quando for ao ar, tá bom? Deixe seu like, um beijo e até a próxima! Filha! Filhinha! Vem a filha 2. Vem a filha 2. Quem é a filha 2 da mamãe? Quem é? E hoje eu vou falar sobre dicas para você se virar. Eita. Vinheta, como eu sou princesa. Tananana. Oi, gorda. E a bebê da mama? Dê oi pro pessoal. Oi, pessoal. E essa aqui? E essa gostosa? Oi, pessoal do Vegflix. Go, Vegflix.